Conferência Nacional de Assistência Social, ela traz como um tema a gestão e financiamento, e um dos eixos é a gestão do trabalho. É um espaço em que nós convidamos todos os trabalhadores para estarem conosco nas conferências municipais, nas estaduais e, por conseguinte, na Conferência Nacional, para que nós tenhamos como debater de maneira organizada, de maneira participativa, não só esse eixo, obviamente, como todos os temas, subtemas da conferência, mas em se tratando especificamente desse, é uma oportunidade que a gente tem de trazer à tona o debate dos nossos anseios, nossas necessidades, com todos os temários aí já conhecidos pelos trabalhadores, né? Como a questão de quadro, de plano de cargos, carreira e salário e outros assuntos que, de repente, nas conferências municipais, estaduais e na própria nacional, virão à tona e certamente nos permitirão estabelecer uma participação mais efetiva desse segmento na construção da política de assistência social do nosso país. Nona Conferência Nacional de Assistência Social, de 16 a 19 de dezembro. Saiba mais em mds.gov.br/cnas.